Oizinho, bom dia, agora são 10 horas, acabei de editar o vlog de hoje e, gente, hoje amanheceu um tempo tão frio, tão gostoso e agora já tá sol de novo. Ai, Maringá, coopera comigo, cara, meu sonho é essa quarentena um frio. Enfim, e aí, amores, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Hoje eu tô com um plano de gravar um vídeo muito legal à tarde, espero muito que dê certo. E agora eu tô sedenta por mais café, vou lá pegar mais café que eu tenho que editar mais um vídeo agora cedo. Eu tava conversando com a Bruna, sabe a Bruna Martioli, que é aquela que tem um canal perfeito sobre literatura aqui no YouTube, e ela é também crente. E aí ela tava me indicando pra eu tentar ler Máquina de Fazer Espanhóis. Não sei se vocês lembram, mas eu tentei começar a ler esse livro no ano passado e não rolou. Mas vou tentar, vai que rola. Tô com muita vontade de voltar a ler como eu lia antes, gente. Só que assim, eu não sei o que acontece comigo mais. Eu acho que eu tô meio de saco cheio dessa... sei lá, não sei. Eu leio um livro incrível e daí eu não quero ler mais nada. Eu li Dança da Morte, que foi absolutamente sensacional. E aí meu coração, sei lá, involuntariamente começa a dizer: nada é tão bom quanto este livro. Sei lá o que que é. Eu vou falar com vocês agora nos stories, que faz tipo uma década que eu não falo com vocês por lá. Eu já mostrei minha nova capa do celular. Olha, é a Mônica e o Ross. Amei. Amo esses wallpapers bonitões, sabe? Tipo, conceitual. Eu amava aquela foto do Harry que tava, só que ficou muito tempo. Ficou tipo uns 4 meses ou 3 meses. Done! Ai, gente, o prazer de uma louça lavada. Só quem ama sabe. Amo. Cara, eu não sou, assim, a louca da limpeza. Mas eu amo limpeza. Eu amo, assim, tipo... Eu não sou assim da faxina pesada, mas os pequenos detalhes, tipo uma louça lavada, uma cômoda organizada, eu amo. Eu amo. E esses dias uma fofinha comentou no Twitter falando que eu viciei ela em lavar louça e assim, no regrets. Lavem louça, gente. Transformem esse momento num prazer. Assiste um vídeo no YouTube, insera direitinho, faz uma pilha bonita de louça lavada. Eu amo. Ai, ai. Prazeres que só gente doida tem. Eu e a Carol Pinheiro. Ah, e a Mônica Geller. Como me esquecer da minha diva suprema da limpeza? Lavei meu banheiro, porque hoje é meu dia da paixão da faxina. Lavei meu banheiro, tenho que voltar as coisas pro lugar. E orei. E agora, depois que eu terminar de arrumar meu quarto, eu vou começar a gravar um vídeo muito legal. Que eu vou fazer um... Tá, eu vou contar. Não ia contar, mas vou contar. Vou fazer um vídeo... Vou fazer um vídeo pegando looks e copiando capas de livros, tipo looks que combinam com a capa dos livros. Vai ser bem legal e eu quero que saia ainda essa semana, então eu vou gravar hoje, tô empolgada. E eu vou fazer em outro formato, vou fazer tipo primeiro uma aqui falando sobre o que eu tô lendo e tal, e sobre livros, e depois os looks. Acho que vai ficar bem legal, tô empolgada. E agora a gente vai arrumar meu quarto, já volto. Nossa! ardeu meu olho, coloquei a lente agora, menina, lavei o rosto, passei um sabonetinho, nossa, tudo bom? Claridade, é que meu olho fica muito sensível quando eu coloco a lente, tá bom, amores? Enfim, vou agora começar a gravar, vou dar uma sumida porque eu vou usar essa câmera, então já nós volta, tá bom? Beijo! Acabei de gravar o vídeo dos looks e ficou super legal, espero muito que vocês gostem, ficou bem dinâmico. Eu fiz um aqui falando sobre leituras, livros preferidos e depois eu fiz o look, ficou bem legal. E agora eu vou arrumar tudo, porque sempre fica, olha, uma baguncinha, vou organizar tudo. Aqui também. E eu tava pensando em ir fazer exercício, mas deu uma preguiça, Brasil, que vocês não têm ideia, juro, vocês não têm ideia. Chegou a caixinha do Intrínseco, se você não quiser... spoiler, pula um pouquinho pra você não ver o que tem aqui, tá? Eu já limpei, já lavei a caixa, já higienizei. Nossa, gente, mais um livro dessa autora, de novo no Intrínsecos, não gostei muito. Mais um baralho, o outro livro dessa autora também veio com um baralho na caixinha do Intrínseco. Cor é azul. Amigos, eu tô assim, vocês juro, vocês não estão entendendo. Parece que eu estou bêbada de tanto sono, de verdade. Eu queria muito entreter vocês com alguma coisa agora, nesse momento, mas eu acho que eu não vou conseguir. Então... já sei. Hoje eu li um comentário no vlog de hoje... sobre o meu mural de fotos, então eu vou mostrar minhas fotos pra vocês, depois eu vou dormir, tá? Aliás, eu vou começar a assistir Brooklyn Nine-Nine, porque, sim, fiquei com muita vontade de assistir. E agora são 9h22, não vai dar pra vocês verem, mas sim. Tá bom? Isso. Esse é o meu mural, tem até um tutorial, se eu não me engano. Eu não lembro se eu apaguei, mas tinha um tutorial dele no meu canal. Esses negócios aqui são flores que eu usei no meu cabelo, na minha festa de 15 anos. Eu usei essa rosa e essa rosa. E aqui, então, a frase é Work hard, dream big, trabalhe duro e sonhe grande, que eu fiz também recortando. Eu amava recortar coisa de revista. Aí esse dia é de quando... aquele primeiro livro que eu fui publicada, foi lançado, que é o Amor nas Entrelinhas. Esse ano foi muito especial, foi quando eu tava no terceiro ano do ensino médio. Essa é a Madonna, minha cachorrinha que eu tinha antes do Zeca. Essas são minhas vizinhas, a Izzy e a Bia. Euzinha, mandando beijinho. Isso aqui são cards que eu peguei em um museu lá em Nova York, que é o Believe It or Not. Euzinha, papai e mamãe. Euzinha em Nova York, eu amo essa foto. Essa viagem pra Nova York foi muito especial e eu quase não tirei foto. Não tenho nada quase dessa viagem. Mamãe e eu no Rio. Essa foi outra viagem pra Nova York, foi um ano antes dessa. Essa aqui foi quando eu quase não tirei foto. Ai, foi muito especial, saudades. Aqui em Nova York também, se eu não me engano, eu acho que essas duas são do mesmo ano, mas essa é de um ano antes. Ai, gente, que saudade. Esse aqui é o meu lugar preferido em Nova York, que é a praça que fica de frente pra Macy's, ali perto da Broadway, se eu não me engano é a 36 ou a 33 com a Broadway. Essa foto é em Nova York também. Esse é um cara, ele é um modelo da Abercrombie, um dos caras que ficam lá na porta da loja. E essa foi a primeira vez que eu fui pra Nova York, foi muito especial, foi a melhor de todas. E aqui embaixo tem euzinha na Casa Rosa, lá de Buenos Aires. Aqui também em Nova York, na Fifth Avenue, aqui do lado é o Central Park. Ai, saudades, cara, esse é meu irmão, olha que pequenininho. Essa viagem também foi incrível. Euzinha em um aniversário, euzinha bem crente. Uma coisa interessante de dizer é que esse negocinho, Jesus, a poder no nome de Jesus, a minha mãe colocou aqui antes de eu ser crente. E sempre ficou, eu nunca tirei. E aí hoje, profético, né, amores? Euzinha em Morretes, pequenininha. E é isso. Esse é o meu mural. Teve uma época que eu troquei as fotos e tal, mas faz muito tempo que eu não mexo nele. Mas eu amo, acho ele uma gracinha. Então é isso, amores. Eu tô desmaiando de sono, eu não vou aguentar continuar essa conversa. Vou dormir, amanhã a gente volta, tá? Deixa o seu like, se inscreve no canal. E é isso. Beijo enorme, tchauzinho.